tudo que você fizer tem que ter entrega, cara. Você tem que fazer o barato com propósito. O que adianta eu sentar aqui, fazendo aqui? Ah, vai pra puta que eu pariu, cara. Fulminante, cara. Vamos fuder essa você porra. tá feliz de estar vivo, cara. Porra, mano. A vida é a coisa mais maravilhosa do mundo. E eu tô aqui pra provar todo mundo que quem não tá curtindo assim tá perdendo, otário.